Tá, né? Depois de pular muito sistema, eu não deixei nada pra trás não, né? Acho que já sabe os deveres pra abrir a porta. A chave da segurança. Já temos código do buraco. Ele só vai conseguir fazer esse aqui só depois, né? Pera, ver como eu consigo isso. Vou pegar o corpo desse cara, senão não vou conseguir passar por aquele monstro. Mas eu acho que mesmo que eu pegue o corpo desse cara aqui. Nossa, pô, tem que muita força, velho. Só esse indivíduo brotou, meu Deus. Ele brotou daqui, foi. Ué, eu tava aqui. Não tinha ninguém. Pô, eu tentei não matá-lo, velho. Eu queria dar só um toque nele, só que pegou na garganta, velho. Aí não tinha muito o que fazer, sabe? Não queria matá-lo não, véio. Tô fugindo disso. Pô, claramente isso é muita burrice apertar esse botão, né, velho? Isso é muita burrice. O monstro lá. Eu nem sei pra que andar eu vou subir. Deixa eu botar pra ver se eu passar por ele, né? Bora, bicho. Banco Michael valoriza o seu negócio. O bicho tá ali. Se você quiser abrir uma conta, volte Qual durante foi, o horário de monstro? Me esquece aí. Tem que subir pra andar ali de cima, velho. Ué, minhas missões não estão ativadas, não é? Sala de diretoria e sala de segurança. Tem que ter uma sala de segurança e ativar essas porra. Mudar o código. Solicitando acesso ao escritório de segurança. Código B15D. Entrei. Trancado. Calma. Tem que ativar essas coisas. Tem uma máquina aqui. Tem dois monstros aqui. Tem um povo ali, um povo ali. Mostrarei a nova guarda mais tarde. Aposto que ele nunca viu nada parecido com aquele cofre em Dindosha e Morley. Ah, mas nem vou me identificar com isso aqui, velho. Não dá nada pra ele, nem chegar. A liberdade de ser odiado. A privilégio de ser expulso. Alguns aprendem essa lição bem até demais. Pô, aquilo quando chegar perto vai pipocar em mim, velho. Eu tô sem o negócio de ativar. Entendeu? E esses monstros aí. Não, eu vou botar um salvamento aqui sem qualquer coisa. E tem a senhorita ali, velho. Pô, eles vão acordar, velho. E se você não vão acordar, não? Por favor. Deixa eu... Bom, lembre-se dessa instrução. Quando for confrontado com o sentinela do Pitosos, mas pode salvar sua vida. Lembre-se de melhorar o seu ataque. Damn. E tá.
Ai, meu Deus. Eu fui vir procurar coisa, né? Eu fui procurar coisa. Isso aí foi culpa minha. Salva onde, por onde eu tava, tá? Aí eu botei pra salvar. Como é que nega tudo aqui, velho? Meu turno acaba. Ah, que o vazio leve. O tempo hoje não passa. Tem o cara aqui, né? Ah! Tem uma chave aqui, ele abre a porta, tá? Aqui não desativa aquilo. Mas o que desativa esse negócio todo aqui? Tá, não precisa ter chegado nele, isso é o fato, né? Deixa eu ver se aquele cara fica de pote, tá? O meu mais sabe, né? Tá de boa aí, né? Cara, que nem olhei pro outro lado. Vou passar. Deixa eu ver com a porta aqui. Tá, tá de boa ainda. Ainda estamos de boa. Pega. Eita, bomba de gancho. Cara, eu tô precisando, hein? Eu não vou embora. Qual é o problema dessa gente? Não sei, me diga, cara. Respeito da porra, tem necessidade alguma? Essa mulher da segurança, tinha outra aqui. Ela tava rindo, né? Ela tava real. O chá está quente demais. O banho está frio. Meu colete está amassado. Faça você então, se precisa que seja tão perfeito. Nossa, ela tá incomodando já ali. Eu consigo atirar nisso aí, véi. Será que tem que pegar o gosto dele, eu consigo passar sem tomar dano? Porque a senhorita ali faz a pé. Eu não quero morrer. Quem? Acionaram a alarme, cara. Acionar o alarme, fudeu. Tá de boa, amiguinho, tá de boa. Ai, meu Deus do céu, né? Bicho chato, hein? Um botão em... Eles vão entrar aqui, não vão? Ainda vou me matar, velho. Não tem nada aqui, vai embora, porra. Ai, cara, eu não precisava explodir aquilo, velho. É como eu passar, não. Não achou nada, não achou nada, não achou nada. Isso. Isso. E agora? Vou jogar o 4 aqui pra ele, velho. Cadê o 4? Ele vai atacar por isso. Já cansei de ouvir as mesmas idiotices. E alguém vai morrer de graça aí. Agora eu já sei como funciona. Cara, eu tenho que estar com o 4 no pé dele, né?
E peguei uma outra mulher. O poste ali não vai querer sair dali nem a pau, né? Aquele poste ali não vai querer se mexer dali, né? Vou dar choque nele. Como enche aqui? Nossa, não tem nada pra encher aqui, né? Final atacado, nem deixou de tchau, velho. Cara chato, né? Plano de inteligência. Nada é consciente, pô, tá de volta. Tô meio. Ele vai me atacar, mas todo mundo sai de mira, então. Fica alerta. Todo mundo tá alertado, né? Pulei a medida de defesa. Movimente o cofre. Eu queria ativar todos esses robôs aí, não vai dar não, né? Gostei, gostei, gente aberta. Voltar. Não tem nada de zero. Tá, eles botaram pra cima, se você botar pra baixo não vai dar nada, velho. Porque tem um poste lá embaixo, não tem? Olha o poste ali. Tá muito por perto, deixando várias coisas escapar, né? Coisa de escritório da diretora. Achei que eu teria mais poder, né? Sendo sincero. Não, né? Tô tirando a cabeça desse cara, velho. Caixa de segurança privada com a diretora Michaels. Atenção, um criminoso foi detectado dentro do banco. Agora sim, você não vai fazer estrago, vou se matar. Tô nem aí, vou botar pro andar de baixo. Por que o cofre está se mexendo? O que é isso? Eu desci o cofre. Fique aí. A segurança quer conversar com você. Segurança para a sala de controle do cofre. Segurança para a sala de controle do cofre. Botei o cofre pra baixo. Segurança para o cofre. Repito, segurança para o cofre. Roubo em andamento. Atenção, roubo em andamento. Precisamos de membros armados nos arquivos. Proteja o cofre. Esperem as minhas ordens. Ao seu comando. Alguém invadiu o banco. Alerta, isso é um roubo. Matei, véi. Morto. Será que era pra ter descido o cofre? Ele tem que passar na sala da diretora, né? Eu não sei a ordem específica que tem que fazer. Segurança para o cofre, repito, segurança para o cofre. Roubo em andamento. Atenção, roubo em andamento. Precisamos de membros armados nos arquivos. Proteja o cofre. Porra. Tive que desligar aquele, velho. Porra. Quero porque ele desmaiar o cara, velho. Não consigo, velho. Não adianta fugir. Depois estarei rindo de como você morreu enquanto bebo. Desmaia o cara. Eu tô tentando desmaiar o cara, velho. Bateu o cara. Primeiro preciso da chave mestra para o cofre. Não adianta nada eu mexer nisso aqui, né? Agora tem que chegar na sala da doutora lá, velho. Vitória da diretora, pra ver.
Tem que trazer ela viva. Vou botar um desse aqui pra desmaiar eles. Aqui a gente já passou, né? Papai aprovaria. Mesmo com toda a segurança, eu te encontrei, Dolores. Aprova, aprova. Dormiu, dormiu. Dolores, resolvi nosso probleminha. Farmacêutico foi para um lugar onde nunca mais causará nenhum problema para nós. Infelizmente, ele deixou sangue para todos os lados. Os documentos que eu vou. E o bom, né? E você continua desaparecido. Vasculhei a casa e o estabelecimento dele, mas não encontrei nada. Cheguei até o inspecionar aquele sofão. Aquele sotão, né? Deprimente. E seu cantinho de artista, né? É só sotão, né? Feito assim. Esquiva. E a chave mestre? Gosta de manter seus segredos onde pode vê-los, não é, Dolores? É, Dolores. Me dá uma cor aí. Vitoria Mike. Como é que fala? Progresso em Porto. Bom progresso, hein? Eu fui para tudo ao contrário, né? Eu também não sei. O que é isso? Parece tão familiar. É o olho do estranho, não? Nunca vi nada assim. Preciso disso. De empréstimo. Confie seu tesouro a nós. Eita porra. Você é bom, hein? Toma. Porra. Meu Deus. Tá de boa, ele não vai me bater. Só se ele me ver. Eu sei. O sentinela autômato está sendo desligado agora. O Banco Michaels agradece o seu apoio. Obrigado. Fez certinho aí como eu mandei fazer, né? Desligou ele. E aquele lá? Não vai desligar agora, né? Retomando operações. Desliga. Se mate aí, se mate. Tem um momento próximo aqui, velho. Retorna pra sua casa aí, amiguinho. Isso. Retorna aí tranquilo. Pô. Barra de ouro, agenda. Agenda de endereço, né? Tá. É a mesma coisa. Só que podia vir pra cá pra cima, né? Pô, se eu botar o foco pra subir pra cá pra cima, é muito mais fácil, né? Olha a chave mestre aqui. Dia 10 do... Dia 10 do mês da madeira. Diário de Dolores. Faz um dia que eu passo sorrindo, né? Que eu passo sorrindo pra esses ricos e idiotas. E pegando os tesouros deles para mim. O que eles sentiram se soubessem, né? O que eles sentiriam, né? Se soubessem. E não tenho nenhum interesse nessas heranças decadentes de suas famílias. Nada disso estou de olho. Nada disso, né? Estou de olho em uma recompensa bem melhor. Uma joia de valor infinito. A imortalidade. É o estranho, né? Madeira. E a lei da madeira. Bom. Convite para Dolores. E o olho pediu você. Nossa. Você encontrará vários documentos anexos a esta carta. Deixe-os aos seus cuidados. Estude-os. Confiosamente proteja-os com sua própria vida. Eu tenho a chave do cofre. O que mais ela esconde? Sabem o caminho para o vazio? Cienfuegos enviou documentos dos desolhados ao Conservatório Real. Preciso descobrir o que ele sabia. Eu devo ir ao Conservatório. Olha a sombra aí. Oh, porque você não. Volte durante o horário de funcionamento do banco. Volte pra sua cidade aí, pô.
pra ficar mexendo no saco, é. Faz alguma coisa pra pegar aqui? Não, tem uma muleta aqui, né? Pô, será que eu consigo botar o bloco pra cá pra cima? Acho que ele dava pra vir pra cá pra cima. Já que a gente tá lá embaixo, né? Um acampamento de mineradores na montanha? Não pode ser. Isso foi mudado pelo vazio. Não existe. Ou não deveria. É. Tratado sobre a existência física do mundo estranho. Eu já cliquei em várias coisas desse, né? Pô, aquele bicho acordado do nada aí é perigoso, hein? Não aconteceu nada, guerreiro. Será que é ali em cima que tá, hein? Dá pra subir? Tem que a gente vai pro... Deve ser ali, né? Reunião sobre uma vida intelectual. Isso aqui já viu? Tá, não é parecido ali. Deixa eu ver como é assim. Se tem algo aqui que... possa estar perdendo, né? Achei que podia estar uma muleta aqui, mas onde está esse amuleto, velho? Disparo voltaico, tá bem aqui. Que delícia. Ô Guilherme, você é muito chato, eu vou deixar o amuleto aqui por causa de você, velho. Volta com sua toca. Aí, vou descer tudo mesmo. Ui. Pô, tá de boa lá. Pô, fiquei fazendo o contrário, tá? Eu tô achando que precisava vir na sala lá. Aí é o contrário. Você tem que ir antes pegar a chave mestre, né? Você tá aqui embaixo, rapaz. Pô, toda vez eu não quis matar ninguém, tá? O vazio é assim mesmo. Toda vez eu não quis matar ninguém, mas... aconteceu, né? Mas aconteceu. Mas aconteceu. Eles não vão saber o que está faltando até que seja tarde demais. É. Duas trancas. Essa tem que ser a certa. Opa! Ó, tem várias coisas aqui, ó. Ah, rapaz, agora já sei. Me dê. Você e eu fomos ambos abandonados a futuros incertos em ruas perigosas e adotados por assassinos. Daur poupou sua vida por todos aqueles anos, mas aprendi uma lição que você ainda não aprendeu. Algumas feridas te acompanham mesmo no vazio. Me dê isso. Não tenho tempo de sobra. O tempo se repete nos mesmos padrões intermináveis. 4000 anos atrás, essa faca removeu meu nome. Esquecido para sempre. Você sabe como é perder um nome e viver com outro. Somos todos feitos das coisas que são tiradas de nós. Eu vi as pessoas que você destruiu com sua magia venenosa. Você sabe o que eu quero. Você sabe que estou atrás de você. Eu sei mais do que a maioria. Eu sei que o tempo está passando ao seu redor. Eu sei que você sentiu e que está procurando os lugares onde o mundo se dividiu contra o vazio. Eu sei que o Daur está morto no navio em ruínas onde você o deixou. E que você vai levar essa faca para me enfrentar no centro escuro de todas as coisas. Por que você está fazendo isso? Por que está falando comigo agora? Estou aqui porque você é diferente. O vazio te encontrou através das falhas na sua vida. E quando você me excluir disso, o que vai sobrar? O que vai ficar pra trás quando você partir? O que o estranho quer de mim? Não sei. Ah. Ele se foi mesmo. Tem várias... um, preciso dois, três... quatro... seis. Vamos ver, vamos tentar aquela cena agora. Deve ser aqui, né? Cadê? Cadê a porra dos seis? Esse número aqui, ó. 0, 1, 1. 2, 3, 5, 8, 10,
Vamos ver se é isso. Zero. É isso. É isso? Não sei. Vamos ver se é isso aqui. Ensina, não vai fazer isso comigo. 235. E vamos do lado aí. Mesmo assim, não vai faltar número, não vai? 8 ou 13, hein? Vai, pulei. Mesmo assim, não vai faltar número. Eu não sei. A ordem, ó. E esse daqui? 5 e 6, velho. Ah não, o jogo não vai fazer isso comigo não, velho. Será que eu não peguei informação suficiente, velho? É uma vantagem numérica. Olha aí. Essa sequência de números. E 2, 3, 5, 8, 13. E os outros? Não ajuda em nada, né? Ó, poderosa. Vitorial. Segure. Carregado para sua espada de energia fazer o. Dando uma baixa, mas só será arremessado. Deixa eu ver. O gosto dele. Não, esse aqui tá vivo, né? Tá morto agora. Agora fudeu. Fazer o teste com ele aqui. Pô, qual é a sequência disso aqui, velho? Para aí. Não sei essa coisa daqui. É 235, mas não dá nada, mano. Esse aqui não ativou, tá vendo? Esse aqui fez um crack, não fez? Ó. Aí você viu, fez um. Será que eu tinha ativado todas? Aí ele fez o crack, mas não abriu. E esse aqui também fez o crack. 813. Pô, oh, vou ler o sistema, vou ler o sistema, velho. Mas a sequência disso aqui não faz sentido nenhum, velho. Não faz sentido nenhum, velho. É isso aqui que eu vou ler o sistema, né? Tô nem aí. Ó, pelo menos a sequência aqui, ó. Calma aí. Agora eu buguei aqui. Como é que a gente vai acertar aqui? Tá. Pronto, agora eu vou abrir. Pô, não faz sentido ser 9-1 não, tá? Faz o que eu ia dizer. Tem um monte de blin, cara. Mas não vou ficar tentando não, já vou ver o sistema. Você vai falar sobre a lealdade do soldado. Todo mundo de soldados autônomos tomaram. Olha, eu. Tá. Tem mais alguma coisa aqui que eu tô triste. No olho do abismo, o estranho com o sorriso maldoso. E no Covid aqui, ó.
Esse é o único jogo que eu não tenho paciência, só peguei um amuleto de outros aí. Vamos ver se o amuleto de outros é melhor que o amuleto desse aqui, velho. E que amuleto, velho. Vou usar esse aqui. Pode olhar. Opa! Moeda! Diário velho! Cara, esse jogo aqui só quero jogar. Tô preocupado com nada. É. Especulação sobre a vida após a morte. Fala! Dolei tudo aí, velho. Antes de eu pensar aí, esse daqui tu sabia, só que tem que multiplicar, ó. Fechar aqui. Ele indo a senha, tudo no zero. Tem uma coisa ali. Ah, não. Porra, tem uma coisa ali dentro. Pelo que eu vi ali, o 5-5 é o pessoal do 13 aqui, né? Que tá na porta aqui. Ficado. E deixa esse número aí. Por quê? Pô, aqui na frente era que número, velho? Esse aqui era nome, então a gente vai subindo até dar o número do site aqui. Calma aí. Cadê? Deixei aqui, ó. Tem alguma coisa de coletar aqui? Não, pode fechar, né? Vamos olhar com mais calma, pô. Passa assim, rápido, ó. Aí, ó, deixa a coisa pra trás. Dividir a ver, ó. Tá, esse copo tá tudo aberto, a gente matou uma galera sem querer, né? Ó, corte rápido. Pô, vamos tirar no próximo disso aqui, velho.